Vêm de
outras localidades. Quer senhoras, quer senhores, vocês merecem louvores nesta linda ocasião, porque têm os Açores guardados no coração. Porque valimo São Iscai, recorda-o avô e avô, recorda-o a mãe e pai, recordam os que estão lá, fazendo o seu papel. Vocês têm o corpo cá e a cabeça em São Miguel. Vão recordando com tristeza outros tempos iniciais. Vivem do na certeza que o tempo não volta mais. Pois eu nunca me migrei para o povo que me está ouvindo, mas meus amigos, eu sei aquilo que vocês estão sentindo. Nunca passei as agonias de deixar a ilha tão bela. Deixei minha filha dos dias, estou cheio de saudades dela. Sei que isto agora é diferente, caminhando pela vida fora, porque São Miguel antigamente não era aquilo que é agora. Quem vive lá deve ser louco, porque pagam uma ninharia, mas dizemos ganha-se pouco, mas há paz e alegria. Lá já vi, vem com
mais fé. Meus amigos, é o destino, porque São Miguel já é um Canadá pequenino. Antigamente os andares era de pé no chão na terra de ira. Hoje em dia temos três pares de sapatos na sapateira. A vida está mais avançada, com isso eu não me iludo. Antes não havia nada e hoje em dia já há tudo. A vida lá fica mais nobre e o porquê já vos explico. Antes o chicharro era pro pobre, hoje em dia é para o rico. Eu devaloro a pobreza junto dos amigos meus, porque a nossa maior riqueza é a santa graça de Deus. O que lá também não tem é que a ilha fique agreste, até já temos uma raue desde a erva lá ao nordeste. Nossa ilha é nobre, canta dor que se exalta, mas ela fica mais pobre sentindo a minha falta. Sinto a tua falta aqui, mas eu percebo-te, meu rapaz. Tu por causa de jovem deixaste tudo para trás. Eu deixei tudo para lá, é para veres a importância que eu tenho no Canadá. Ela estava ali com por isso eu digo
mas eu vou dizer-te aqui: tu não me queiras dar para mim o que não queres para ti. Oh, Bruno, ela te ama e sabes bem, meu amigo, que ela caiu da cama foi quando dormiu contigo. Porque ela me acarinha e hoje comigo conversando teve uma queda na vizinha e eu ia me apugantando. É uma história bela que soube descobrir nesta noitinha. Vais explicar porque ela foi cair lá na cozinha. Naquela ocasião, como ela caiu, te digo aqui, ela disse: deita-te no chão e eu caio por cima de ti. E tens as ideias e as modernas, deitaste-te logo no chão, abrindo os braços e as pernas. No chão eu não fiquei deitado e disse com jeitos tranquilos que não estou acostumado a pegar em 30 quilos. Aquilo que eu vi aqui foi o contrário, meu amigo. Tu disseste: hoje ouvi, eu não me aguento contigo. Para quem para ela repara, já tem a barriga cheia, mas ela está com cara de querer nos dar uma tareia. Eu sei que ela não é ruim, por isso te digo, jovi, nós sobrincamos assim porque gostamos de ti. Oh,
tu não se muda. És meu amigo em comum. És homem para me dar ajuda, metade para cada um. Queres metade em comum, mas vê dizer-te uma vez aquilo que é para mim, não é para dois ou três. A tua ideia percebi e o caso já se arruma. Então pega nela para ti, que ela não me faz falta nenhuma. Vê-se logo que és mais moço. Aproveita aquele corpo sã que ela leva teu pequeno almoço quando acordares de manhã. Nós só estamos a brincar, não armamos uma luta que o povo queira desculpar. A vida uma labuta, brincamos para agradar o povo que nos escuta. Nós temos sempre que brincar, pondo um sorriso em seguida, que é para nos alegrar. Como é a instruída, porque para se chorar basta as amarguras da vida. Viva estes senhores, nobre povo português, que têm postura e valores. Já disse isso tanta vez, as nossas ilhas dos Açores esperam sempre por vocês. São as flores do jardim, estas senhoras e senhores, esta verdade tenho em mim. Vocês a nos dão sabores, quem está numa sala sem, parece que está
Jesus. É mesmo assim que se comanda, e eu peço a Deus que oxalá, para não se andar à demanda, meu amigo, chega-te cá o Botelho e o Miranda, braço ao povo do Canadá. Adeus, sala inteira. Hei de voltar outra vez. Adeus, povo de Craveira. Genuíno português, ao beijar esta bandeira, de um beijo em você.